just mop it. Show these gangsters how you pop that. Don't care what you got in your mas não pode vir com problemas maiores, fica para o próximo, que será em novembro. Lembrando que esse aqui vai ser só a primeira etapa. Evento de dois, tá bom? Essa vai ser a parte prática. A segunda parte vai estar com o Sensei Arnaldo, que vai ser no SESC. Vai ser uma aula de curta duração. Ao finalizar essa aula, a gente vai fazer a congratulação de faixa. Quem passou vai receber diploma de faixa. Quem não passou, vai ficar para o próximo de novembro. Tá certo? Eu creio que vocês devem ter visto aqui duas meninas, talvez no banheiro, no quarto, no quintal, na sala. Eu vou ter se pegado e eles treinando um pouquinho, tá bom? Lembrando que os meninos que estão participando de faixa 2 já atingiram uma certa meta para mim. Então hoje apenas a parte que eles têm que mostrar um pouco. We'll be right back.
it's very clear as we're both lying here. There's so many things I wanna say. I will always love you. I would never.